Olá, sou o Cigano Iago Duran. Muito obrigado pela audiência. Quero agradecer o carinho do meu público e o carinho de todos vocês. Muito obrigado pela força e pela confiança enviada ao Cigano Iago Duran. Eu venho comunicar a todos que o Iago Duran trabalha numa magia extremamente poderosa. Uma magia que vem mudando pessoas. Ao plênio da natureza, aonde vocês estão escutando os pássaros, os cânticos, eu quero dizer para você que os trabalhos que o Iago realiza são trabalhos poderosos. Esse vídeo vai abrir a mente de cada pessoa que acompanha esse feiticeiro, este mago, este mestre, este amigo, este pai. O Iago Duran, ele tem mudado histórias de famílias. Famílias têm sido restauradas, famílias têm sido abençoadas pelos trabalhos do cigano. Numa energia extraordinária, posso comentar que estamos indo num caminho positivo da vitória. E esse caminho faz com que os pedidos e trabalhos espirituais encaminhados a mim, encaminhados ao Iago Duran, tenham mudado. Posso, com certeza, garantir mudanças espirituais na sua vida, como amarrações, abertura de caminho, que é um dos pontos fundamentais. As pessoas têm sofrido muito, as pessoas têm apanhado muito por conta de não ter um entendimento espiritual. Tem pessoas que vêm à minha procura, umas de 100 pessoas, e 100%, 10 elas dizem: pai, Cigano Iago Duran, não deu certo o meu trabalho. E quando eu vou buscar as energias minhas, deu certo, mas faltou alguma coisa, faltou a troca de energia. Às vezes, você faz um acordo comigo em pagar de 2 vezes, por conta do valor que ficou alto, ou 3. Você fez o primeiro pagamento, recebeu a sua bênção. A sua pessoa voltou. E aí esqueceu do Iago Duran. Mas as entidades não esquecem do compromisso que você fez comigo, e principalmente com eles. Existe, dentro de uma energia global, um campo grande. Não é somente acender uma vela, não é somente pegar seu nome e escanear. Existe um projeto para todos os místicos que trabalham nessa linha. Isso só não serve para mim, serve para todos os místicos do Brasil e da Europa, quando pega a tua causa. Eu sempre digo que um místico é um realizador de sonhos. E eu sou um realizador de sonhos. Quero dizer para você que trabalhar numa magia poderosa significa esforço, aonde eu me entrego completamente a linhas espirituais e todas as formas. E hoje eu venho anunciar para você, Brasil, que me acompanha, e vou explicar hoje qual é o sucesso dos resultados serem positivos na sua vida. Hoje eu venho explicar. Aqui embaixo os vídeos estarão com os comentários abertos para você falar o que você pensar dos meus trabalhos. Que você que teve a sua bênção de trazer a sua pessoa, você pode comentar, você pode estar deixando sua opinião aqui embaixo, agradecer a sua conquista.
aqui embaixo do vídeo estará aberto os comentários, coisas que eu não deixava. E ao decorrer desse tempo, ao vir ao público, a ter resultados positivos, as pessoas me procurarem, as entidades me cobraram para dizer que realmente, que campo de energia eu trabalho. E eu venho revelar neste vídeo por que vocês estão conseguindo os resultados. Por que vocês estão tendo os retornos dos meus trabalhos. Por que o seu amor está voltando. Por que você se tornou próspero. Por que você está escapando das demandas. Eu vou dizer para você qual é o segredo do Iago. Porque essa ideologia vai estar marcada nos meus vídeos a partir de hoje. A partir de hoje tudo mudou. Seus trabalhos, vocês vão entender porque é forte. Trabalho com magias. Um globo. Eu sou o criador de uma ideologia. Fundador de uma ideologia que eu criei. Aliás, eu não criei, foi a pedido do portador da luz, a pedido da Lilith e a pedido da linha direita e de todas as energias. Eu sou fundador de uma ideologia conhecida como Ocultismo Alta Magia Universais do Sagrado. Não é uma religião, certo? Não é o espiritismo, não é o luciferianismo. Não é o cristianismo, não é o umbandismo, não é o candomblé. É eles todos. O ocultismo, alta magia, universais do sagrado significa a união dos indígenas, a união luciferiana, a união da direita, a união da esquerda. São todas energias. Por isso que seus trabalhos dão resultados com Iago Duran. Você tem tido e obtido os resultados. Eu tenho visto alguns casos, em algumas informações de alguns clientes que dizem: pai, faz 3 meses, 4 meses que não deu certo o meu trabalho. E eu paro, vou em busca das respostas, e as respostas são negativas sua. Você teve a posição, mas você não cumpriu com elas. Faltou algo e você acaba confessando. E quando nós confessamos, nós sabemos que isso abre o nosso coração. A energia volta. Porque mentir para uma entidade é mentir para o ser superior. Sou guiado pelos guias espirituais. E como fundador do ocultismo, alta magia universal do sagrado, como luciferiano, eu estou aqui para mudar você, para mudar a sua vida, o seu destino. O seu destino, quem faz é você. Quantas e quantas vezes ensinei trabalhos espirituais? Eu estarei ensinando, após esse vídeo, em outros vídeos futuros que irão vir, como funciona o ocultismo de alta magia universal sagrado. Nada já visto em nenhum lugar. Usamos elementos espirituais para fazer a sua vida mudar. Esses elementos são usados para cura. E esses elementos são usados para trazer o seu amor. Elementos que nunca foram ensinados em nenhum canal de rede aberta. Estou aqui estou aqui em vídeo mecânico para dizer a você que pode confiar neste homem íntegro, casado, pai de 4 filhos, como sempre falo, e avô. Um homem que nasceu predestinado a ajudar as pessoas. Sim, eu cobro valores para o meu mantimento físico.
Porque se não houver essa troca, você não terá o que você precisa. Tudo é uma troca. E eu quero dizer que você, tendo esse pensamento de ideologia com Iago Duran, você só tem a prosseguir e a progredir. Eu quero que vocês saibam que a vida de vocês são muito valiosos. E eu quero estar aqui sempre nos meus vídeos ensinando a você o que você pode fazer na sua vida. Procurar o Iago Duran é procurar um escape. É procurar uma mudança. E eu quero mudar a sua vida. E eu quero mudar a sua vida. Estou aqui para mudar a sua vida. Estou aqui para mudar tudo. Gente, o Iago Duran não é apenas um mero Iago Duran, é tudo que você nunca viu. Tudo que você nunca viu. Então essa ideologia vai mudar sua história. Essa ideologia vai mudar sua história. E eu tô aqui nesse vídeo. É longo, é. Mas escuta. E eu quero que vocês lembrem que a vida de vocês estão acobertada com Iago Duran. E eu estarei sempre aqui para ajudar. Fundador da nova ideologia, conhecido como ocultismo, alta magia universal do sagrado, luciferiano, que traz para o mundo uma nova tese. Uma tese eficiente de magia para trazer o seu amor. Uma tese de magia para afastar os seus rivais. Uma tese de magia para abrir seus campos financeiros. O ocultismo, alta magia, universal do sagrado, abrange as energias dos índios, abrange as energias do espiritismo, abrange a energia do catolicismo, abrange a energia da Umbanda, do Candomblé, da Quimbanda e do luciferianismo. Venha fazer parte dessa força sobrenatural que é o ocultismo, alta magia universal do sagrado, que não é a religião, é uma fonte de pensamento. E quando você coloca dentro do coração o ocultismo, alta magia universal do sagrado, você começa a abranger um hinduísmo. Mas pai, e pode misturar as ideologias, porque nós não tiramos os rótulos, nos tornamos um só. Essa é o fundamento do Iago. Meus trabalhos são feitos com magia poderosa, a magia do ocultismo universal do sagrado. Esse é o segredo do Iago. Você que está preocupado neste momento, você que está passando por algum problema amoroso, aqui embaixo tem os números para contato. Dois números. O 011-996-720667 e o 083-996-987-719402. Estamos com amuletos espirituais. Amuletos que podem mudar a tua história, gente. Você não tem ideia do que é esses amuletos. Mas para isso eu preciso que você faça o depósito na conta e me envie o endereço. Porque tudo tem um custo. E eu não posso mandar um amuleto só, dois, três. Eu tenho que fazer um pacote.
Eu preciso fazer. Eu preciso fazer um pacote. Um pacote. 20 amuletos. Aí mando o meu profissional pro correio. Na segunda. Sexta-feira, mais 20 amuletos. Mais 50 amuletos. Entendeu? Eu tô aqui para te ajudar. Abrace a ideologia, o ocultismo da alta magia. Universais do sagrado. O luciferianismo na força. Eu tive um papo com ele. Ele disse: Iago, você vai fazer algo amanhã, até hoje. E você vai anunciar esse nome. Ocultíssimo, alta magia, universal do sagrado. Universal do sagrado. Eu disse: como assim? É o que você faz. Existe um acordo, gente, na energia, no sobrenatural. Existe esse acordo. O portador da luz não é o diabo, como se diz na Bíblia. Ele não está nessa Bíblia. O diabo é a energia negativa do homem. Deus dos cristãos, ele anda de braços dados. Deus anda de braço dado com o espiritismo. Deus anda de braços dados com os índios e os caboclos e os boiadeiros e os ciganos e os baianos e os marinheiros. Deus anda de braços dados com o budismo, com Ganesha. Deus anda de braços dados com o luciferianismo. Eles dependem um do outro. É necessário andar com Exu. É necessário andar com Pombogira. É necessário andar com Caboclo, Boiadeiros, a Jurema. Esse é o Iago Lourã. A magia se torna mais forte. Os resultados são mais fortes. Você quer um resultado na sua vida? Você nesse momento pode estar passando por algum problema amoroso. O seu amor pode ter ido embora. E você não tem mais uma solução. Você já andou várias portas e não conseguiu. E não conseguiu os resultados. Você já bateu em várias portas e nada. Chegou a sua vez de mudar a sua história. O Iago Lourã é a solução para você. A solução de uma nova vida. A solução de uma nova história. De um novo amor. Pai, eu sou homossexual. Eu gosto de outro homem. O amor está acima de qualquer ideologia sexual. O amor está em cima de qualquer problema. O amor está em cima. Acima de tudo. Não importa se você é hétero. Não importa se você é homossexual. Para o universo. Para o ocultismo, alta magia universal do sagrado. O luciferianismo que eu sigo, de uma maneira que essa ideologia foi me dada, não existe barreiras para o amor. E eu trabalho com uma magia muito forte. Eu não estaria nesse vídeo te falando do que eu não tenho em instrução para isso. Primeiramente, eu quero agradecer a todos os místicos que me acompanham. Um axé para todos. E me reverencio a cada canal, a cada místico, a cada pai de santo, a cada líder espiritual. Me reverencio. Não existe coisa melhor do que você se reverenciar às pessoas importantes.
Pessoas importantes recebem palavras importantes. A vida, ela é feita de mudança. Tem coisas que conspiram e tem coisas que não conspiram, meu favor. Eu estou aqui para te ajudar. Eu estou aqui para mudar a sua história. Eu estou aqui para dizer que teu caso tem jeito. Eu estou aqui para dizer que teu amor tem jeito. Eu estou aqui para dizer que se você unir a sua fé com a fé do ocultismo, alta magia universal do sagrado com Iago Duran Luciferiano, você vai obter seus resultados. Você vai obter o seu propósito financeiro. Você precisa de uma ajuda. E essa ajuda sou eu, Iago Duran. Venha fazer parte dessa família que mais cresce neste mundo. Venha fazer parte. Se você já quebrou a cabeça, se você já foi em vários lugares e não teve resultados, venha fazer um teste conosco, comigo, com este místico, cigano e índio, com este homem que está à disposição do teu público, do meu público e do seu. Você está com problema no teu relacionamento? Me procure. Você está com problema no seu lado profissional? A sua empresa não está crescendo? Você é construtor, você é cabeleireira, você tem uma empresa? Eu vou dar toda a assessoria para você. Eu trabalho com aconselhamento empresarial espiritual e aconselhamento emocional e aconselhamento interior. As minhas consultas são agendadas e você pode estar conversando comigo por 30 minutos. Nós temos vários tipos de aconselhamentos. Pai Iago, eu quero um aconselhamento profissional. Minha empresa está falindo. Eu não sei o que está acontecendo. Você pode ser cristão, você pode ser evangélico, católico. Você já bateu em várias portas, tudo é sigiloso. Nada vai se transpassar para ninguém. Olha, cigano, eu sou empresário, sou evangélico, sou pastor, sou obreiro, sou membro, sou um participante de uma igreja, de uma determinada religião, mas os meus negócios não estão andando. O que é que o senhor diz para mim? Então eu vou no lado espiritual meu, do lado ocultismo, alta magia universal sagrado, com a minha energia, né, que não tem nada a ver com o mal nem o bem, e vou te dar uma orientação mediante a consulta, né? Você faz o pagamento em nosso sistema e você terá todas as informações necessárias do que você deve prosseguir para ter seu resultado no lado profissional. No lado amoroso, você pode estar passando por uma situação, você não quer um trabalho, mas você quer uma solução, e você quer agendar uma consulta, você vem, tá? Marca a consulta de 30 minutos, agendamos o melhor horário que seja compatível para você e para mim, e a gente vai conversar sobre esse lado amoroso, o que é que a gente pode fazer ou não. Se você já tem uma noção do que está acontecendo na sua vida, você faz um áudio entre 5, 10 minutos, no máximo 2 minutos, 3 minutos, 5 minutos, se quiser até 10 minutos, um áudio completo explicando tudo, e envia para os nossos aplicativos que estarão aqui nesse vídeo. E mediante eu escutando o seu áudio, eu vou lhe dar uma direção em que tipo de ritual você vai se enquadrar nesse trabalho, para que você possa trazer o seu amor de volta. É totalmente diferente do que se já foi visto. Então este vídeo é para esclarecer a você, meu caro amigo e minha cara amiga, meu filho de fé, meus filhos de fé e minhas filhas de fé de todas as religiões. Quero primeiramente mandar um abraço para todos os cristãos católicos,
me sinto muito gratificado por receber mensagens católicas de pessoas de um patamar alto e também pessoas normais. Mandar um abraço aos evangélicos que me acompanham também, um beijo. E também quero mandar um abraço a todos da Umbanda, que adoro essa religião, a religião mora no meu coração. Adoro de paixão a Umbanda e o Candomblé, a Quimbanda e também a todas as ideologias. Mandar um abraço a todos que também trabalham com a linha de energia. Você vê que o meu painel é um painel que fala sobre chakras. Você pode ver que nós temos o chakra do esôfago, os chakras, né, do coração. Esses chakras, eu trabalho isso todos os dias, a respiração. Então, você pode ver que nos meus vídeos eu estou sempre ensinando como você pode estar trabalhando. E se você quer uma orientação sobre essa energia também, de respiração, de autoconfiança, do cortisol, que é uma substância que o corpo libera, neutralizar esse cortisol para soltar uma energia dentro de você, tirar essa indisposição, você pode estar nos procurando também através desses números. Gente, desde criança eu fui criado nessa ideologia de magia, né? Fui criado num bairro, fui criado primeiro numa tenda, depois fui para um bairro, e a gente criou nessa ideologia de conhecimento. Sempre fui um menino mais além do que os outros, então o conhecimento sempre foi de pequeno. As minhas magias não foram tiradas de ninguém. Eu não ensino magias que eu vi num vídeo de alguém, ou que alguém me ensinou. Esses vídeos que você assiste no meu canal, todos eles foram enviados pelas entidades de luz para mim. E quando eu falo entidade de luz, eu falo do portador da luz, eu falo da Lilith, eu falo do guardião, eu falo dos Exus, eu falo da Pumbugiras, eu falo da linha indígenas, porque eu falo dessa linha sobrenatural, porque eu sempre fui arrudeado desde menino com isso. Então, nenhum vídeo foi copiado de ninguém. Nenhum vídeo meu foi copiado de nenhum canal, de nenhum místico. Adoro todos os canais, assisto todos os canais, adoro todos os pais de santo com canais, adoro os tarólogos que tem canais, eu sou muito, muito gratificado. Às vezes estou ali assistindo um canal de um tarólogo, não vou citar o nome, assisto outro, eu acho muito bacana. E você, olha, cada dia mais eu me surpreendo com os tarólogos. Estou de parabéns, parabéns a todos os tarólogos, os místicos, e acho muito lindo isso. O que eu gosto e concordo é que as pessoas estão hoje se adaptando, se amando mais. Isso é importante. Gente, o Iago Duran é tudo isso que você está ouvindo nesse vídeo mecânico. O vídeo está longo, mas eu quero que você saiba que eu estou aqui à sua disposição para o que der e vier. Ok? Então, muito obrigado. Lembre-se, eu sou o fundador da nova ideologia conhecida como Ocultismo Alta Magia Universal do Sagrado. Estou aqui para te ajudar no que deve é precisar de amor, afastamento de rivais, orientações, consultas, trabalhos de fertilidade para gravidez, trabalhos espirituais. Estou aqui. Muito obrigado. Um beijo de luz a todos os meus seguidores e clientes. Vão lá no meu Instagram, Cigano Iago Duran. Tá? Iago Duran, né? @ Cigano Iago Duran. Vai lá no meu Facebook, na minha página, Cigano Iago Duran Bruxo. Cigano Iago Duran Bruxo. E muito obrigado pelo carinho. Um beijo de luz e saiba, estarei com você até o fim. Anamastê, axé, opachá. E muito obrigado. Ietá. Obrigado.